Bora, cafezinho? Bom demais! Meus amigos, sejam bem-vindos para mais esse vídeo aqui. Um vídeo que vai ajudar você, pescador, que tem dificuldades em fazer aquele nó SF. Vou mostrar outro tipo de nó que você faz em 30 segundos. Um nó de união de líder, tá? Linha de multifilamento com full cabo. Super fácil. Vou estar mostrando para vocês passo a passo. Pessoal, esse nó que eu vou ensinar para vocês é que eu utilizo nas minhas pescarias, tanto de ultralight como também em pescarias mais pesadas, aonde esse nó eu peguei robalos de 9 quilos, então o nó aguenta. O nó é super compacto, rápido, simples. Qualquer criança consegue fazer esse nó. É muito simples. Se você, quando você pega a prática, você faz com 30 segundos. Vou fazer aqui passo a passo para vocês poderem acompanhar. Eu sei que a imagem não vai ficar legal, não vai ter um foco muito legal, então vou pegar, vou tirar algumas fotos do passo a passo desse nó e vou estar colocando na tela aqui para vocês terem uma melhor visualização. Tranquilo? Mas vamos lá. Para esse nó, vocês vão estar utilizando esse chaveirinho aqui, ó. Tá, meus amigos? Onde aqui ele é um cortador de unha. Aí aqui ele tem essa pecinha aqui, ó, que te possibilita fazer não só esse nó de união, como diversos outros nó. Também tem essa lixinha aqui, meus amigos, ó, para você estar afiando o seu anzol, o garateia, o jighead, né? Que seja. Tem esse outro pininho aqui também, que é onde você coloca o anzol aqui, né, para apertar o nó. E tem essa alcinha aqui. Essa alcinha aqui é para prender esse chaveirinho aqui, ó. Ele vai conectado aqui. Aí você prende na sua bermuda, calça, sua bolsa de pesca. Tranquilo. Então vamos lá? Eu estou utilizando aí o Full Carbo 031, tá? Da Baxter, que é o que utilizo também as pescarias de ultralight. Então aqui, ó. Primeiro passo, pessoal, a se fazer, deixa eu. Aqui, ó. Eu vou fazer uma cabecinha nesse Full Carbo aqui, ó. Para isso, eu vou usar meu isqueiro. Esse isqueiro aqui, ele é elétrico. Excelente, esse isqueiro. Você coloca para carregar, carrega rapidinho, dura, ó. Ele é de plasma, ó. Tá vendo? Então, vou fazer uma cabecinha aqui, só esquentar aqui, ó. Pronto. Ó. Tá vendo a cabecinha? Eu vou estar colocando a foto aqui do lado para vocês poderem ver melhor. Feita a cabecinha, primeiro passo, né? Reserva aqui. Vou pegar a linha de multifilamento. Por sinal, essa aqui é uma linha muito fina. Essa aqui é em linha da YGK. 1,2, 20 libras. Eu vou retirar mais ou menos uns dois palmos aqui, ó. Tá vendo? Dois palmos. E vou colocar aqui por cima dessa pecinha aqui, ó. Que tem essa entradinha. Ó. Coloco aqui, ó. Colocou aqui. Encaixa a linha aqui no meio. Dessa forma aqui, tá vendo, pessoal? Vocês estão conseguindo ver a foto aqui do lado? Então, ó, colocou aqui, ó, tá vendo? Ó, tem uns dois palmos, tá? Vocês vão dar 10 voltas por cima aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Ok? Deu as 10 voltas? Eu pego a ponta da linha e passo por dentro. Vai sair aqui na frente. Vocês puxam. Ok? Puxa. Dessa forma aqui, ó. Aí vocês vão pegar a pontinha do flucarbo onde vocês fizeram a cabecinha. Vão vir aqui pela frente, ó. Vem pela frente. Até sair aqui em cima. Saiu aqui em cima, segura. Tá? Vocês só vão puxar esse nó para cima da linha de multifilamento, ó. Bem simples, ó. Pronto. Pode descansar aqui o chaveiro. Vocês vão segurar agora as duas pontas da linha multifilamento e vai fechar o nó. Pronto. Tá vendo aqui? Agora vocês vão puxar esse nó até encostar na cabecinha do flucarbo que vocês fizeram. Ó. Encostou aqui, vocês vão dar um pequeno aperto, porque o próprio peixe aperta esse nó aqui. Pronto.
suficiente. Vamos pegar e tirar o excesso da linha multifilamento. Prontinho, meus amigos. Prontinho. O nó já está pronto. Ó. Tá? Ficou um nó bem feito, bem simples, compacto, aonde vai permitir passar por esses micros passadores, ó, da varinha de ultralight. É um nó onde não vai ter atrito com os passadores, com a ponteira. É um nó extremamente resistente, fácil de fazer, tá? Com 30 segundos vocês fazem esse nó. Eu fiz aqui um pouco mais demorado para vocês poderem pegar aí a manha. Mas é bem simples, meus amigos. Bem simples mesmo. Nó simplesmente resistente. Um detalhe. Quando sua isca enroscar no fundo do rio, e você não conseguir tirar na xilingada, geralmente o que a gente faz? Puxa a linha até estourar a linha. Ao fazer isso, após você forçar muito, a linha vai estourar justamente nesse nó. Aonde você não vai perder a sua linha principal, porque vai estourar exatamente no nó. Você vai perder mesmo o cabo e a isca. Ao contrário que, se sua isca agarrar no fundo, com outro tipo de nó, um SF, quando você puxar, vai estourar na linha. Então você vai ter três perdas. A da isca, do fluocarbo e um pedaço da sua linha. Dessa forma aqui, se agarrar, você não conseguir tirar, vai perder somente a isca e o fluocarbo. Para mim isso é vantagem, porque a linha é cara. Difícil encontrar uma linha boa de qualidade. E quando vai perdendo a linha ali, estourando a linha, é só diminuir no abastecimento do carretel, onde vocês vão perder performance no arremesso. Tranquilo? Eu acho que deu para esclarecer e mostrar para vocês rapidamente como é que é esse nó, tá? Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários aqui. Reis, pô, não deu para ver direito e tal. Pessoal, eu acho que vocês puderam ver aí, né? Vários prints do passo a passo que eu tô deixando no cantinho da tela aqui para vocês poderem ter acompanhado, né? É bem simples. Posicionou a linha de multifilamento, 10 voltinhas, enfia por dentro, pela frente, quer dizer, por trás. Depois, pega a linha de multifilamento, o fluocarbo, passa pela frente, segurou, puxa o nó para cima. Acabou. É simples, meus amigos. Simples, simples, simples. Claro que, quando eu fui conhecer esse tipo de nó, eu tive dificuldade porque ninguém me ensinou. Eu vi, assim, mais ou menos, um vídeo explicando, assim, um vídeo gringo. Inclusive, esse chaveiro aqui é gringo, mas vocês encontram hoje aqui em várias lojas do Brasil. O chaveiro custa aí uns R$25, mais ou menos. Mas, na prática, vocês vão vendo que é muito fácil e resistente. Tranquilo? Aquele forte abraço, fiquem todos com Deus.